Que oi, bababá. Salve o novo rei do Congo! Eu prometo defender a liberdade de nosso povo. Vai chegar um tempo que ninguém será capaz de roubar a liberdade de ninguém. Todos nós seremos livres, porque liberdade nunca foi uma questão de escolha. Tem direito dos mais fortes ou dos mais espertos. Liberdade faz parte de todos nós. Meu amor.